vocês, eu sou o Gabriel Sula. Eu sou o Bruno Borges. E nós somos a Brasil Bodybuild News. Fala aí, rapaziada, como é que vocês estão? Eu espero de coração que todos vocês estejam bem e, meus amigos, estamos começando mais um vídeo no canal. Ramon Dean e Urs fazem treino pesado de peitoral e o público brasileiro pede muito para que o Urs realize uma preparação aqui no Brasil. Marcelo Horst revela físico absurdo faltando 3 dias para o Expo Super Show. Estética e condicionamento do atleta chamam a atenção até mesmo de páginas dos Estados Unidos e Irã. PH Clássico revela que está com absurdos 116 quilos rumo ao Expo Super Show. E Zancanelli comenta sobre a dificuldade dessa preparação. Tudo isso e mais no vídeo de hoje. Então já vai deixando aquele like que sempre ajuda muito na divulgação, se inscrevendo no canal, ativando o sininho e bora começar! E amigos, antes de começar os temas do vídeo de hoje, nós temos um recado rápido da Madrugão Suplementos para vocês. Se você está pensando em comprar suplementos nos próximos dias, antes, dê uma passada no site da Madrugão, porque lá está rolando diversas promoções da Black Friday, alguns produtos chegando até mesmo com 50% de desconto. Vale lembrar que toda a linha de suplementação da Max Titânio sai com preços exclusivos para os seguidores aqui do canal. Basta você utilizar o cupom de desconto BBN antes de finalizar a sua compra. Suplementação de qualidade com preço justo é na Madrugão Suplementos. O link pro site está aqui na descrição. E não se esqueçam, cupom de desconto BBN. Tamo junto, rapaziada, e bora pros temas do vídeo de hoje. Rapaziada, e bora começar os temas do vídeo de hoje falando sobre o Horse, que postou hoje mais cedo essas atualizações incríveis rumo ao Expo Super Show. Rapaziada, que shape é esse que o Horst está trazendo para o evento? A evolução que ele teve do último campeonato lá de Campinas para esse show do Rio de Janeiro é incrível, e eu me arrisco a dizer que essa é a melhor versão de toda a vida do Horst, e a tendência é só melhorar. Afinal, daqui para frente, o atleta já disse que vai se dedicar 100% à sua vida como bodybuilder. Nos comentários, o shape do Horst foi extremamente elogiado, principalmente a sua estética na pose duplo bíceps de frente, que é a sua pose mais chamativa sem dúvidas. E o Horse não vem chamando só a atenção do público brasileiro. Grandes páginas dos Estados Unidos e do Irã fizeram postagens sobre o físico atual dele. Não tem nem muito o que falar, amigos. O Horse aí é um dos grandes favoritos ao título overall desse Expo Super Show. Mas e aí? O que vocês acharam desse shape atual dele? Quais são suas expectativas para o Horse em 2022, caso ele conquiste o Procard? Comentem aí e bora continuar! Mudando de assunto, hoje mais cedo saiu lá no canal do Renato Cariani um videozão de treino do Urs com o Ramon de peitoral, e durante o vídeo teve aquela tradicional resenha. O Urs comentou que o guest pose que ele vai fazer lá no Rio de Janeiro vai ter aproximadamente 10 minutos e que ele vai juntar várias músicas e fazer uma grande apresentação para o público brasileiro. Sobre o treino, nem precisamos falar que foi de alto nível, né? Afinal, estamos falando aqui dos atuais top 5 e top 4 Class Physiques Olímpia. Depois, confira lá que ficou bem legal de assistir. Algo que o Ramon precisa urgentemente agilizar para 2022 é começar a falar inglês, porque no vídeo ele não conseguia se comunicar com o Urs, e seria bem bacana ver ele trocando ideias sem precisar de alguém para traduzir. No Olympia mesmo, ele não conseguiu conversar com o Cebu, Ruff e o Brown, justamente por essa questão também. Mas com certeza isso é algo que já está nos planos do Ramon, e após o Expo Super Show, ele deve começar as aulas de inglês. E ainda sobre o vídeo, a maioria dos comentários do público, né, que eles deixaram no vídeo, foram elogiando Urs e comentando para Max Titânio trazer ele para o Brasil para realizar uma preparação por aqui. Isso porque no vídeo anterior, o Urs tinha falado que gostaria de se preparar no CT, e quem sabe Renato Cariani e a Max Titânio não consigam agilizar isso para o futuro, o Urs ficar aí pelo menos um mês aqui no Brasil em preparação, talvez até mesmo na fase de off-season do atleta no ano que vem. Bora ficar de olho nisso. Mas e aí, vocês apoiariam a ideia de Urs e Ramon passando a temporada juntos no CT? Deixem aí nos comentários. Ainda sobre a categoria Class Physique, agora nós vamos falar de dois adversários diretos do Ramon no Expo Super Show: PH Clássico e o Gabriel Zancanelli. O PH impressionou com a atualização alguns dias atrás, mostrando que dessa vez o condicionamento veio e que ele manteve um ótimo volume muscular. O Zancanelli, nas últimas atualizações,
atualizações mostrou que já estamos acostumados, um físico completo e também muito seco. O PH e o Zanka estão a todo vapor pro Expo Super Show e recentemente em seus stories falaram um pouco sobre as preparações. O PH comentou que está com 116 kg e comentou que está confiante pro evento, e o Zanka falou que esta preparação foi a que ele mais passou fome na carreira. Confiram aí os cortes que o nosso colega do canal Sangue Marombeiro postou. Viagem foi feita, cansativo, mesmo sendo voo direto, cansativo. Fiz uma refeição, agora 1 PM, vou preparar minha segunda refeição. Hoje o peso tem que estar bem controlado ainda, até a pesagem. Tô com 116 kg aqui na balança. Tem que cuidar do peso até a hora da pesagem. Só alegria só vem depois. Pra mim. Quem já tá no peso tá tranquilo. Acabei de descansar aqui agora. Dormi um pouco. Colchãozinho aqui da casa parece uma tauba. Mas serviu. E é isso. Tô confiante, tô feliz. À noite o Felipe Marins vai chegar aqui na mesma casa. Aqui a gente está bem localizado, é uma casa próxima do evento, dá para inclusive ir a pé. É uma casa de 4 andares, o último andar é uma laje ainda, dá para pegar um sol lá em cima. Foi engraçado que assim que a gente entrou tinha uma baratinha no canto da casa, no primeiro andar, e o Vitor, é uma barata, cara. Falei, meu, ela é hóspede da casa. Gente que tá, tem que pedir licença, deixa ela viva aí. E aí a gente foi pro mercado, a hora que voltou ela não tava mais lá. Então temos visita aqui também. E é isso, tô feliz, galera. Eu sei que eu tô com a cara de cansado, mas tô feliz, já, o pior já passou. O cansaço agora é só descansar e aproveitar. Mano, sem dúvida. A preparação que eu senti mais fome foi essa, cara. Mano, que fome. Que fome. Posso dizer que os 4 últimos dias aí... Mano, chegou um ponto de... Falar assim, velho, isso não tá normal. Chega a doer. Eu não consegui dormir de doer a barriga de fome. Não sei se é devido a essas 3 preparações e tudo seguidas assim... Mas só compartilhando com vocês aí que nesses últimos dias foi muito, tá sendo, né? Muito fraco, muito fraco. Mas que da hora. E devido à necessidade de trazer a condição, né? Do Campeonato de Porto Rico, e percebi que a gente tinha pouco tempo pra isso e que realmente seria difícil chegar naquela condição de novo ou até superá-la. A gente teve que apertar a dieta cedo. Então, vocês que estavam acostumados a ver eu comendo hambúrguer, cookies pré-treino, pelo menos umas 3 vezes na semana aí, vocês não vê mais isso, né? Faz tempo que eu não posto meus queridos muscle cookies, nem meus hambúrgueres de terça-noite. Mas... eu tava até parando pra pensar esses dias. Desde quando eu voltei de Orlando, eu fiz 2 refeições livres aqui. Eu comi hambúrguer 2 vezes aqui no Brasil. Desde quando eu voltei. Orlando, mas também, né, a quantidade de bosta que eu comi lá compensou. Então foi uma estratégia diferente tomada, né? Comemos limpo por bastante tempo e, cara, gostei disso. Sofre um pouco mais, psicológico é foda, mas vem um aspecto de pele diferente, sabe? Então eu espero conseguir mostrar isso bem lá. Que esse trabalho foi foda, que preparação. Porque, tipo, me lembrou muito as minhas primeiras preparações, sabe? Que era aquilo, tipo, gordura bem baixinha, carbo baixo, é mato e peixe ou clara, sabe? Nem carne vermelha a gente colocava. Curti, mas assim.
Amigos, e para finalizar o vídeo de hoje, agora vamos falar sobre o bodybuilder Open Hunter Labrada, que recentemente postou algumas atualizações físicas. Ele que já tem vaga garantida para o Olímpia do ano que vem, mas a gente não sabe se os planos dele são de apenas competir no Olímpia, que é em dezembro, ou se ele pretende competir em algum show profissional antes disso. Ele comentou que está atualmente com 271 libras, o equivalente a mais ou menos 122 quilos, e que não vem fazendo nada de cardio desde o Mr. Olímpia. Mas enfim, rapaziada, tem muita gente no cenário que ficou surpreso com o top 4 Olímpia do Hunter em 2021, e há muitas dúvidas no ar se ele conseguirá se manter entre os 4 melhores bodybuilders do planeta em 2022. Isso porque Nick Walker promete uma evolução brutal até o próximo Mr. Olímpia. E levando em conta o que o Nick evoluiu em meses em 2020, imagine o que ele vai evoluir em um ano até o próximo Mr. Olímpia. Eu acho que o Nick Walker vai dar um baita trabalho para o Hunter Labrada no ano que vem. Mas e aí, rapaziada? Vocês curtem o shape do Hunter? Vocês acham que ele se mantém no top 4 do Mr. Olympia no ano que vem? Ou o Nick Walker pode assumir esse posto? Comentem aí as suas opiniões. Mas é isso aí, Boris. Por hoje é só. Esperamos que vocês tenham curtido o vídeo. Já vai deixando aquele like que sempre ajuda muito na divulgação. Se inscreveram no canal, ativando o sininho para sempre receber nossos próximos vídeos. E comentem aí também as suas críticas, sugestões e, é claro, opiniões sobre o vídeo. Tamo junto, um forte abraço. Valeu, falou e fui!